Paulo Fávero Gomes, a galera me conhece como Paulinho Fluxus. De onde veio Paulinho Fluxus? Então, Fluxus, de alguma forma, é minha maneira de identificação da desidentificação. Então, tenho minha formação aí nas artes plásticas, mas a minha atuação também é de luz. No canil, fui eletricista, fui pedreiro, fui pintor, fui produtor, fui hold, fui técnico, fui... Enfim, múltiplas funções. Antes, já antes do canil, era um lugar de central de força da USP. Da década de 80 e 90, mudou em 90 e ficou abandonado. E em 2002, começou uma ocupação ali para fazer aquilo um espaço canil, numa proposta de uma moça do teatro, que ela trabalhava no teatro, e ela tinha a proposta de transformar aquilo num canil para cuidar melhor dos cachorros da universidade. Não deu muito certo, porque a prefeitura cedeu espaço, fez as modificações ali, fez várias celas ali, deixou os cachorros presos. E vários cachorros presos, com alguém vindo alimentá-los uma vez por dia. Eles latiam, fediam muito, faziam todas as necessidades ali na cela. E se espalhava, do lado da prainha, que é do lado do CA, que é do lado da vivência, que é também do lado de aulas. Então, quem tinha aula na administração, quem trabalhava na administração, quem vivia aqui na vivência, não vivia bem, não tinha uma convivência, porque... Muito barulho, muito mau cheiro. De que ano a que ano ficou esse canil? Ele ficou mais ou menos, acho que 2002 até 2000 e... Demorou uns 2 anos. Então, 2004, 2005 ele já havia sido desocupado.
uma forte pressão do CA, várias campanhas, vários trabalhos. O pessoal já tá namorando com esse, namorando esse espaço, assim, porque já vi um potencial, né? Já... 4, 5, 6. 4 de maio de 2006, houve a retomada ou a tomada do Canil. A tomada em si do canil era você pegar uma marreta e a construção dentro do canil, a cela, assim, as visões, as grades, eram muito bem feitas. Então era você marretar aquilo. Então, enquanto a banda tocava efervescentemente, era você chegar e marretar. Então você ficava lá 5, 10 minutos suado, pingando, sem camisa, derretendo ali. Aí você parava alguém e falava, agora é minha vez, vai lá e marretar, marretar. Enquanto depois você saía assim, cansado, esbaforido, olhar pra cima e falar, e via a banda tocando com uma luz, mano, impressionante. Então você via lá, marretada, marretada, e você via a banda, você fala, ai, tesão. Aí você criava ânimo de novo, ia lá, marretava mais 15, 10 minutos, saía se morrendo. Aí dava uma descansada, tomava uma beija e olhava aqui e falava, não, é mágico isso aqui. Existia uma necessidade de um espaço para a gente fazer atividades culturais. Então o canil era, ao mesmo tempo, uma fortificação para pessoas ensaiarem no domingo, seja uma peça de teatro, seja uma música de rock, como para ter um sarau, como para ter um debate. Muitas das assembleias da ECA, pelo tamanho, eram feitas no canil, churrascos eram feitos no canil. Então, não era essa a proposta do canil, mas o canil também não era uma proposta fechada. Então, as pessoas foram se apropriando e pessoas diferentes fazem apropriações diferentes. E a banda do canil mesmo surgiu quando, assim, mas... Então, oficialmente, acho que foi na Semana dos Bichos, assim, que a gente tocou. Isso de 2007. É, que foi um dia que choveu pra caramba. E aí, começou a entrar água no canil também, a gente começou a ficar meio ilhado, tinha gente no teto também. Só sem camisa, assim, mó festa de abertura, né? Sempre foi uma banda meio pirata, assim, né? É. A gente, no começo, só se juntava pra tocar mesmo, nem ensaiava. Aí depois de um tempo, assim, depois de uns anos, que a gente falou, não, vamos trabalhar isso. Aqui, compartilham a vossa energia conosco. Valeu, vocês. O Banda do Canil agradece. E todas as últimas quintas do mês estaremos aí. Não é banda de cabelo. Mesmo formados na USP, mas nós continuaremos. Barraremos os bloqueios e tudo mais. Yeah! E agora com vocês, Nas Estrelas com Paulinho. Tocava lá dentro, do jeito que dava, mais ou menos, né? Às vezes virado pra fora, às vezes fazia uns experimentos também com o espaço, assim, né? Às vezes fechado, o pessoal em volta. O bom é que ele era grande o suficiente pra caber a banda e um monte de gente, mas era pequeno pra parecer íntimo, assim, também. Uma acústica absurda, você no centro do canil, você não precisava de amplificadores. Você cantando, o seu som vazava tranquilamente. Muitas vezes as pessoas aqui, opa, olha que tá tocando o canil, saíam correndo da vivência para ir pro canil, porque tava uma coisa absurdamente. Chegava lá, podia estar caindo um mundo de chuva, de coisa assim, você chegava lá cantando, pulando, você tava derretendo, mas de suor, de alegria, de felicidade.
canil, isso é uma coisa muito importante assim, desse tempo, é que foi um espaço para todo mundo praticar uma coisa que já tinha interesse, assim, né? Então, o cara trabalhou com filme, ele sempre teve uma oportunidade de filmar alguma coisa, sempre, ou de expor alguma coisa, o pessoal do teatro também sempre teve espaço de... Quer dizer, o canil era um espaço que estava 24 horas aberto durante o ano inteiro, né? Era uma questão só de programação, tanto é que o pessoal vinha falar assim, a gente pode tocar aí tal dia, falar, né? Não é comigo, é nossa aí, é só uma questão de organizar, a gente pode até ajudar a divulgar, não sei o quê, mas o espaço tá aí, assim. Rapidinho a música pra ver o áudio aqui, se fica bom. Quando que você começou a se envolver mais com o canil? Assim, acho que... organização, as coisas. Em 2011, eu acho. 2011. Que daí eu tinha. Tipo, eu ia no canil. Assisti show no primeiro ano, assim, colei e colava em algumas reunião, que nós somos fritação da galera, né? E daí, no outro ano, tipo, a partir do aniversário do canil, assim, que a gente resolveu fazer uma festa, depois fizemos um festival, que comecei a participar mais do canil.